Olá, o meu nome é Fernanda Sander e hoje eu vim contar para vocês uma fábula de um escritor muito interessante que se chamava Esopo. Esopo nasceu na Grécia muito antes de Jesus Cristo e ele foi escravo lá por muito tempo. Só que como ele escrevia muito bem, tinha o dom da escrita, da palavra e sabia se expressar, o dono dele o libertou e assim ele virou um dos maiores escritores no mundo, traduzido para todas as línguas e reinterpretado por muita gente. Ele é citado em vários livros, em outras histórias, em novelas e em canções. Fábulas, esse tipo de texto que ele escreve, são textos que trazem lições de vida para a gente através das vozes dos animais, como se os animais tivessem uma forma de falar parecida com a gente. As histórias são pequenas, acontecem rapidinho e sempre tem uma moral no final. Mas chega de conversa, vamos à história? Vamos experimentar o som de um copo? E agora, minha gente, uma história vou contar. Uma história bem bonita, todo mundo vai gostar. Rei, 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 tralalá. Rei, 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 tralalá. E a história vai começar. Um, dois, três. Existia numa casa em cima de uma colina, um bando de ratos, muitos ratos, ratos que gostavam de comer, de brincar, de fazer muita confusão. Só que certo dia, a casa ganhou um novo morador, um morador que gostava de caçar ratos. Era um gato muito esperto, muito, muito bravo, e ele não dava descanso aos pobres ratinhos. Os ratinhos ficavam sempre nas suas tocas, escondidos, com muito medo e com muita fome. Muita fome. Até que um dia o líder deles disse: "Isso não pode continuar. Nós precisamos de uma solução." Então, três ratinhos foram até a cozinha na hora que o gato se distraiu. Lá em cima da mesa havia um pedaço de um suculento queijo. Pularam da cadeira para o fogão e do fogão para cima da mesa. Quando eles estavam quase pegando queijo gostoso, o gato apareceu e foi aquela correria. Correram e se esconderam. E então o chefe novamente falou: "Quem tem uma ideia? Qualquer coisa para a gente se livrar desse gato." Então um ratinho que estava mais no canto, bem pequenininho, disse assim: e o chefe disse: "Sabe o que eles disseram? Não? Não entenderam a língua do rato?" O ratinho pequenininho teve uma ótima ideia e todo mundo aplaudiu. Palmas! Palmas para a ideia dele! E a ideia dele era ótima. Para a gente se livrar do gatão, a gente precisa de um guiso, aquele sininho redondo que pendura no pescoço. Depois disso, é só amarrar numa corda, subir no gato e amarrar no pescoço dele. Assim, sempre que ele se aproximar de nós,
A gente foge. Todo mundo bateu palmas, todo mundo adorou a ideia, mas aí o chefe logo perguntou: mas então, quem vai ser o voluntário? Quem é que vai lá no pescoço do gato para amarrar o guiso? Foi um silêncio. Todos os ratos foram saindo de perto, porque ninguém queria se arriscar. Então, a gente aprende que às vezes é mais fácil falar do que fazer. Essa história vai terminar. Vai terminar e eu vou descansar. Olê, olê, olê.